Vamos. Ah, sim. Ele só Alberto 76 Bahia, já na divisa da Bahia com Minas. E aí uma musiquinha de Minas aí, né? Uma cinta de um beijo meu. Sol do campo da serra onde impera o minério de ferro. Eu carrego comigo um sangue, um dom verdadeiro. Oh, de cantar as minas e brasa inteira. Sou das minas de ouro, das montanhas gerais. Eu sou filha dos montes, das estradas reais. Meu caminho primeiro, rebrotar dessa fonte. Sou do seio de Minas, desse estado um diamante. BR-116, já em Minas Gerais. Pessoal, comprando aí uma maletinha de couro, né? E queijo de cabacinha, né? Não podia ficar sem comprar, né? É de Visa Alegre, viu, pessoal? Muito obrigado. Obrigado. Mais. Pessoal de Visa Alegre, já em Minas Gerais, né? Tem muito tempo que eu queria comprar uma maletinha de couro pra mim, sabe? Eu carrego aqui no meu carro. E aqui as mochilinhas, né? E elas vão sempre rasgando. Agora eu comprei uma de couro, agora eu quero ver. 60 km por hora. Só fazer esse registro aí na BR-116, já em Minas Gerais. Mais pronta a obra lá, hein? O tamanho. Vai ser um postão com pousada se bobear, viu? Vai. Vai lá. Pessoal, só pra enfatizar aí, pra todo lugar que você vai, é obra nova, é posto novo, é hotel. Pode ir pra BR sem medo, é tudo pista boa. Gente, pega um outro buraco aqui de vez em quando, mas faz parte, né? Da emoção, hein? Mais uma obra grande do posto. Olha só o tamanho. Gigante. Vixe, olha aí. Aqui vai ser bruto, viu? Isso aí, pessoal. Um abraço, até mais.